pessoal, a nossa terceira fogueira. E agora nós já evoluímos assando salsicha para comer com a comida aí, ó. Comida aqui tá boa. A comida tá boa ali, ó. Ele fervendo água, improvisando ali. Aqui vocês podem ver o Davi, o Caleb Fogueira! e eu, pessoal. Aqui, E nós já achamos salsicha. Nós botamos uma grelha ali em cima ainda agora com uns gravetos segurando, só que a gente já tirou. A gente só pode gravar agora no final, tá? E é isso aí, pessoal. Tchau. Nós evoluímos mais uma vez. Agora já fritando salsicha, assando na verdade. Tchau. Salsicha Fervendo água. na fogueira. Aqui, ó. É isso aí. Tchau, tchau e uma boa noite para vocês. Tchau. Uma boa tarde. Tchau. Ou um bom dia para você que está assistindo aí do outro lado da tela. Tchau, tchau, pessoal.